boa tarde para você de casa. Está começando o programa Segredos do Chefe desta quarta-feira, direto aqui pela sua TV em Tempo, o SBT no estado do Amazonas. Meus amores, chega todo mundo juntinho aqui, você que ama cozinhar, você que ama pratos diferentes, porém simples de preparar. Hoje nós temos uma torta de ano novo que é uma verdadeira perdição. Só tem um problema, Juninho. Se tiver muita gente na ceia de ano novo, então você vai ter que fazer duas, três, quatro tortas iguais a essa. Ah, mas por quê, chefe? Ah, você vai ver quando estiver pronta. Gente, é uma delícia. É muito, mas muito gostosa. E vamos combinar? Que uma torta salgada assada assim no forno, todo mundo gosta, né não? E acaba que vai virar o maior sucesso ali na sua mesa de ano novo, na sua ceia de Réveillon. Separa logo o seu caderninho de receitas, deixa a canetinha separada aí do lado, que eu quero aproveitar. E nesta quarta-feira, desejar a você que me assiste, meu amigo, minha amiga, sua família, você que está sentado aí no sofá na sua casa, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Paz, saúde, harmonia e felicidade. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo. Agora, vem comigo adotar os ingredientes. Vamos lá. Olha aí, para essa torta de ano novo, você vai precisar 3 xícaras de farinha de trigo da massa da torta, né, gente? 200 gramas de manteiga e margarina, um pouquinho de sal a gosto, também 2 ovos e 50 gramas de queijo ralado. O recheio são 4 ovos, 2 latas de creme de leite, 300 gramas de queijo coalho e suco. Pode ser que ele importa também, tá gente? 100 gramas de champignon, 100 gramas de tomate seco picado, 50 gramas de queijo ralado. Para cobertura, 500 gramas de bacon picadinho, tá? São esses aí os ingredientes que nós vamos precisar para fazer uma deliciosa torta de ano novo. Uma torta muito gostosa, torta salgada, com bacon crocante, que é tudo de bom, né? Nós vamos começar pelo preparo da massa dessa torta, né? Vamos fazer uma massa, depois a gente prepara o recheio, que é muito, muito, muito prático. Depois, aí nós vamos colocar a torta para assar, e hoje tem um daqueles vídeos de curiosidade gastronômica. Juninho, você sabe quando a gente vai encontrando os vídeos? É engraçado, gente. Vai aparecendo um monte de timeline da gente também, né? Bem gostoso. Eu tenho uma paixão muito grande, né? Pela cultura oriental, pela cultura asiática. Então, o que a gente encontra de comida diferente, tá lá, tá, gente? Pode acreditar. A gente aproveita e mostra pra você, tá? Primeiro, vamos aqui preparar a massa. Ó, farinha de trigo, um toque de sal. Deixa eu pegar aqui uma colher. Ó, vamos misturar aqui, né? Prontinho. Queijo ralado. Ah, chefe, a massa já vai ter um sabor maravilhoso de queijo. Sim. Por isso que eu falei que essa torta não sobra nada, tá? Agora, coloca a margarina. Olha isso. E primeiro eu vou quebrar um ovo. Se um ovo for suficiente, ok. Se não, eu quebro o segundo. Tá bom? Vamos já se dar uma misturada aqui para ver se essa massa vai ficar naquele ponto de massa podre que a gente chama, né? Que é a massa de fazer empadas, de fazer tortas, né? Então vamos aqui. Se ela ficar muito seca, aí a gente quebra o outro ovo e continua sovando a massa com a mão. Ó, aqui mesmo espalhando, observe que ela ainda é uma massa muito farelada. Ó, vou virar aqui, ó, ainda tem farinha aqui, ela ainda tá um pouco quebradiça. Aí sim, eu posso acrescentar o outro ovo.
continuo misturando, porque eu preciso de uma massa que me dê uma certa liga para que ela possa ter, seja mais moldável, né, gente? Para a gente poder espalhar no fundo e na lateral de uma forma de fundo falso e que tenha 22 centímetros de diâmetro, que é essa forma que a gente tem aqui, tá? A forma que já está devidamente untada e polvilhada, né? Porque depois vai ficar muito mais fácil da gente poder trabalhar essa massa e na hora de desenformar, ela não grudar e não estragar a apresentação dessa torta deliciosa de ano novo, né? Afinal de contas, é ano novo e a gente quer uma torta muito, mas muito gostosa. Olha isso aqui, ó. Vai sovando bem a massa para que ela misture bem a margarina na farinha, mas também com os ovos, né? Prontinho. Olha que massa maravilhosa de se trabalhar, né? Agora, nós vamos fazer assim, ó. Eu tiro pedaços da massa e aí eu formo uns rolinhos assim, ó. Tipo um bastonete. E aí eu venho espalhando aqui, ó. Pela lateral da forma. Você viu? Outro pedaço aqui, ó. Aí a gente vem aqui, ó, espalha bem, aperta a massa para ele ir se moldando na forma e vai já deixando aqui, gente, ó, essa cava aqui embaixo que é para depois encontrar a massa que vem no fundo da forma, tá? Olha isso. E o legal é que essa massa, né, ela é muito fácil de trabalhar. Se fosse uma outra massa, uma massa que fosse muito pegajosa ou muito seca, a gente não ia conseguir fazer esse tipo de trabalho, né, tão rápido e tão tranquilo como esse que a gente está fazendo aqui. Ó, tá vendo? Só mais um único pedaço. Só para finalizar aqui, ó. Olha que gostoso, né? Muito boa essa massa de trabalhar, tá? Agora, a gente abre assim, ó, como se um disco. E agora a gente vai pro fundo da forma. Lembra que a gente usou uma colher para fazer a massa, né? Daqui a pouco você vai ver como a gente vai fazer aqui com a colher. Pronto. Agora eu vou pegar a colher e vou usar essa colher para ir alisando essa massa e deixando ela bem uniforme. Embaixo e também aqui na lateral. Só que na lateral, além da gente dar uma alisada legal, eu venho com essa colher, ó, alisando para que a parte de cima da torta fique nivelada, ó, para não ter aparas. Olha isso. Deixa a massa assim. Essa massa nós vamos rechear para depois colocar no forno. Lembre-se desse detalhe. A massa, ela não vai pro forno e depois nós colocamos o recheio. Não. Preparamos a massa, ela vai junto com o recheio pro forno. Gente, a massa nós fizemos no bloco anterior, colocamos no fundo e nas laterais da forma onde nós vamos assar essa torta. Agora, eu vou acrescentar em uma panela que eu deixei aquecendo, o bacon. E eu vou fritar esse bacon apenas na própria banha dele. Por isso que não tem azeite, gordura nenhuma aqui. Eu vou fritar esse bacon até que o bacon esteja crocante, ok? Enquanto isso, aqui do lado, nós vamos colocar
O queijo coalho. Aí vamos lá, pode ser queijo coalho, pode ser queijo picota, pode ser queijo Minas Frescal, entendeu? Mas um queijo mais duro e com menos concentração de gordura vai ser melhor. Vou colocar também o champignon, tomate seco, queijo ralado, creme de leite. E aí, como a gente quer uma consistência cremosa, né, nesse recheio maravilhoso, nós vamos acrescentar 4 ovos, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, hein? Mistura bem. Chefe, vai colocar sal? Não, já tem o pacotinho de queijo ralado, aquele de 50 gramas, né? Então não precisa acrescentar mais sal. Mistura tudo muito bem. Vem aqui, ó. Recheia a massa. Põe tudo, hein? Raspa bem aqui o bol. Espalha o recheio aqui dentro. E aí, gente, o seu forno, ele deve estar pré-aquecido numa temperatura de 200 graus para que a gente possa deixar assar essa torta por 35 minutos, tá bom? Aguarda aí, 35 minutos, tá? A gente vai deixar no forno. Nós demos uma mexida aqui, ó. Essa mexida é para poder o bacon ir ficando soltinho à medida em que ele vai ficando dourado e crocante, tá? Olha isso. Eu vou tirar só o bacon, tá? Sem a banha. E vou colocar aqui para que o papel absorva o excesso de gordura e esse bacon crocante, douradinho. Você gosta de bacon? Nossa, bacon é um negócio de bom, né não? Caramba, coitado dos porquinhos, né? Porque bacon é bom, viu? É muito, mas muito bom. Ó, todo esse excesso, inclusive se você quiser guardar a banha defumada, deliciosa pra cortar ovos, pra ser refogado, tá? Não precisa jogar fora, não. Você pode reaproveitar, tá bom? 35 minutos depois, a torta vai estar pronta. O bacon vai estar deliciosamente crocante. E aí o que é que nós vamos fazer? Nós vamos colocar o bacon crocante sobre a torta assada. Assim. Olha isso. Agora é só desenformar. E olha que perdição. Vamos combinar que a apresentação de uma receita deixa tudo muito mais gostoso, né? Então tenha sempre muito carinho na hora de decorar os seus pratos, tá bom? O programa de hoje vai ficando por aqui. A você que nos assiste aqui na TV em Tempo SBT no estado do Amazonas, Manaus, beijo para todos que nos assistem. Amanhã a gente volta 12:30. Não vai esquecer. Tchau, tchau.